Oh yeah, I roll up to the party with the handle of Bacardi, and I pass it off to all of my friends. Oh yeah, she rolls up to the party in a dress that shows her body, and she's hanging out with all of her friends. Yeah, yeah, let's go. Yeah, she wants to play it like that. Look her in the eyes and she's looking right back. Feel the heat rise with the right contact. She's playing with her hair, so I know she likes that. Yeah, I can feel the beat now. All I wanna do is get her out of the crowd and on the dance floor where the bass so loud, making my move through the room right now. Estamos na Academia Marathon. Está de portas abertas, seguindo todo o protocolo de segurança que o momento exige. Eu vou falar com o Renato. E Renato, nos conta um pouquinho como é que está sendo essa retomada, a academia, depois de tantos meses fechada. Olá, Elza. Para a gente é um prazer enorme poder estar de volta trabalhando, né? Nós tivemos aí 4 meses de inatividade, 4 meses com as portas fechadas. Não foi fácil, realmente não foi fácil para ninguém. A gente sabe que todos os segmentos foram atingidos com essa crise, né? Mas particularmente o ramo das academias foi também bastante atingido, né? Então, durante esses 4 meses de interrupção de atividades, nós procuramos de alguma forma atender os nossos alunos com os nossos serviços online. Com os serviços de atendimento mesmo via WhatsApp, telefone, nossas lives, que de alguma forma tiveram, né, nossos alunos próximos da nossa equipe, dos nossos professores. E desde o dia 20 de julho nós reabrimos as portas com um horário reduzido. E agora já nesse mês de outubro já estamos com horário ampliado. Quer dizer, o aluno pode vir sem medo, tem o distanciamento, uso de máscaras, todo esse protocolo, né, que no momento exige, não é isso? Sim. A CAD, né, que é a Associação das Academias do Brasil, e o CONFEF, que é o Conselho Federal de Educação Física, eles elaboraram um protocolo. Nós estamos seguindo a risca o protocolo e até incluímos nele ali mais algumas ações que estamos fazendo aqui na academia. Então, toda a segurança possível nós estamos passando aqui para os nossos clientes, né? O aluno precisa agendar horário? Não sim. Precisa? Sim. O momento exige isso? Como a gente está com limite de horário, sim, né? Então, a gente está fazendo os agendamentos que podem ser feitos pelo nosso aplicativo ou diretamente com as nossas atendentes, né? Isso tem gerado até um conforto maior para os alunos, por saberem que não vão encontrar a academia congestionada, lotada, em determinados horários. Quer dizer, pode vir tranquilo, não é isso? Exatamente. Bacana. E o pessoal está aderindo? Tá, o bastante, fluxo está bastante? Bastante. O agendamento tem funcionado muito bem. Os alunos comentam com a gente, percebem todas as medidas que a academia adotou e passam para a gente essa segurança que eles sentem, né, de estarem frequentando a academia, todos obviamente com máscara, com todos aqueles cuidados que necessitam, né, de serem adotados. E nós estamos conseguindo trabalhar muito bem. A procura tem aumentado, nós percebemos uma procura muito grande por pessoas sedentárias. Isso chamou bastante a atenção da gente. Sim. Pessoas que não faziam, não praticavam atividade física e que acho que diante desse momento... percebendo... Parece que esse momento fez com que as pessoas refletissem um pouco. Exatamente. Cuidassem mais da saúde, não é isso? Da saúde. Muito se fala hoje em imunidade, né? Aumento, sim, da imunidade. A gente sabe que a prática do exercício físico é um fator muito importante, né? Primordial. Primordial. Sim, sim. Então, muitos alunos que não frequentavam a academia estão procurando a academia nesse momento. Isso gerou uma certa curiosidade, assim. E a gente pergunta, investiga isso. E a Legal. Preocupação é exatamente essa. Não, agora eu quero cuidar mais da minha saúde, eu quero olhar mais para o meu tempo, dividir Legal. Meu tempo melhor, cuidar mais de mim. Você sabe, Elza, que um fato muito importante, que alguns órgãos de saúde já chamam atenção para isso, de uma segunda pandemia. Eu falo uma segunda pandemia, não é uma segunda fase desse coronavírus. Eu me refiro à pandemia do sedentarismo. Do sedentarismo, muitas, da obesidade, é a obesidade, a tendência é crescer muito nos próximos anos, nos próximos meses, né? Sim. E junto com a obesidade você tem uma série de doenças que são provenientes desse sedentarismo, desse ganho de peso, né? Como diabetes... acaba afetando diretamente as pessoas, hipertensão, colesterol alto,
triglicérides, enfim, tudo isso são fruto, né, de um comportamento sedentário, né? Sedentário, é verdade. E que as pessoas agora estão acordando para isso e percebendo da importância realmente da prática da atividade física. Claro, e aqui na sua academia você tem o personal trainer que ele vai orientar. Não é isso? Sim, nós temos os professores, né, que fazem parte da nossa equipe. Nós temos também os professores que atuam como personal trainer, né? E esse trabalho é um trabalho já mais específico, direcionado para um grupo que pede, né, uma atenção, claro, claro, diferenciada. Sim. E a gente está lançando também um programa bem interessante. Você estava falando disso, da recuperar a forma física, de sair do sedentarismo, que é um programa Resgate, que ele visa justamente resgatar a sua melhor forma, que você encontrou talvez antes da pandemia, né? Então a gente está criando um programa que são de 3 a 5 treinos na semana. Que bacana, quer dizer, a pessoa que quer ter uma vida saudável, emagrecer, vai ter nutricionista associado à atividade física. O nutricionista, ele é ele é opcional, né? Então o aluno pode ou não adquirir o serviço do nutricionista. Mas o mais importante desse programa que a gente criou é justamente motivar a pessoa que sempre praticou atividade física ou aquela que nunca praticou, que está em casa e que fica protelando, esperando uma certa motivação, esperando alguma coisa se resolver para que ela venha para a academia. Então a gente está realmente, fechamos com uma equipe de professores, com nutricionista, o aluno vai passar por uma avaliação física inicial, isso para todos que vão participar do programa, e a cada 15 dias ele vai ser reavaliado. Que legal, é um incentivo traçar também. Traçar um objetivo e traçar uma meta, são 8 semanas, Elza. Aí a pessoa vê, poxa, emagreci, ela se entusiasma, fala, não quero sair mais da academia. Exatamente, o objetivo é esse. O objetivo, né? É esse, né? É fidelizar esse aluno. Que legal, olha, parabéns. E vamos deixar o telefone, a pessoa que queira vir aqui fazer uma aula, pode, sim, não sim. pode? Pode agendar uma aula. A gente tem no nosso Instagram, @MarathonAcademiaSantos. Tem um link para acessar a nossa plataforma e ali você consegue se cadastrar para fazer uma aula experimental, ou mesmo um free pass, que é uma semana grátis, né? E o telefone daqui da Marathon? É 3261-3078. Olha aí, você que está querendo mudar de vida, ter qualidade de vida, não é? Saúde, saúde é tudo. Dá uma ligadinha, vem experimentar, vem fazer uma aula. Aqui é uma delícia, tudo muito gostoso, muito agradável, viu? E agora com esse programa aí, promete, promete. Sim, com certeza. Tá bom? Foi um prazer estar aqui, viu? Prazer é meu, Elza, tudo te receber aqui. Muito obrigado.